Pergunta aqui que eu acho que você não vai responder, mas eu vou fazer porque, né? Ela pediu ah, transcomunicação Nossa. instrumental experimental. Perguntou. Poderia hum. nos contar essa história bizarra? Bom, já que foi a trans, como é que é transcomunicação experimental? Transcomunicação instrumental experimental. É a Mental Experimental. Eu Bom, já que é uma história bizarra, <laughs> principalmente para minha época. Hoje. Não tão bizarra, né? por tantos trabalhos nessa linha da transcomunicação. Mas na minha época era muito bizarro. Então eu vou chamar de bizarro né? só por causa disso. Então eu vou te contar essa história que eu nunca, provavelmente, acho que eu nunca falei em lugar nenhum. E quando eu estava pre preparando para fazer a live com você, o Jaqueline, hum. essa coisa veio na minha cabeça. Falei, eu vou falar lá. E a oportunidade veio agora, já que essa pergunta veio, tal eu vou, vou contar uma coisa que aconteceu comigo. Em 1977, é, ou 78, não vou conseguir precisar, existia uma TV no Brasil, uma televisão, além da Globo, Bandeirantes, etc. Que era a TV Tupi. Uhum. Foi muito famosa. Programas do Flávio Cavalcante, Jota Silvestre, musicais, novelas famosíssimas. Né? Era preto e branco na época, né? Enfim. Então havia a TV Tupi. A TV Tupi ficava aqui num bairro da Urca, aqui no Rio de Janeiro. Continua lá o prédio, tudo. E eu cheguei a ir algumas vezes à TV Tupi, né? Porque eu tenho um amigo que é compositor, e a mãe dele era cantora, já falecida, foi atriz também de lá e, e também na Globo. E ele era compositor, ele queria tentar é, ver se entrava em algum concurso. Havia muitos concursos de, de composição naquela época que eram transmitidos é, transmitidas pelas TVs. Né? Concurso Shell, concurso, enfim, tem um monte deles. E a gente foi lá uh, falar com o maestro Manzoni, que era muito conhecido. Era um pianista, maestro, muito conhecido. Né? Eu lembro no, do nome dele, sim. É, exatamente. Ele era muito conhecido. Ele fazia todos os arranjos, se não me engano, para o Jota Silvestre, para as orquestras do, do Flávio Cavalcante, que também tinha programas de calouros né, naquela época, uhum. etc. E tal. Da onde até saiu o Emílio Santiago, saudoso cantor, que já faleceu. Enfim, então nós fomos lá tentar. Então eu tinha essa. Esse trânsito na, na TV Tupi. Ok. Em determinado momento, estava eu e um amigo meu, o Helder, que eu sempre cito, já falecido, que foi o que entrou na nave comigo em Cafubá. Muita gente deve conhecer essa história, senão depois eu faço um resumo. E ele virou meu companheiro de, de pesquisa, né? É, porque naquela época a gente não tinha essa liberdade, não tinha nem condição, porque primeiro não tinha computador. Não existia live, né? não existia celular, não tinha nada. E a gente ia falar com quem? Com o pai, com a mãe, com... nem com os amigos. né? Então era eu falava com ele, ele falava comigo, era um segredo nosso. Porque a gente não podia ser taxado de maluco. Então a gente tinha essa consciência de que poderia dar problema. Então a gente ficava. Era um segredo entre nós. Né? Depois se juntou um outro amigo meu, o Jorge, que também é outro contratado, tal, e viramos um trio. Depois foi um quarteto. E, aí depois eu falo com vocês exatamente como é que foi isso aí. Mas, um determinado dia, o Helder ele estava fazendo uma visita lá em casa. Estava eu e ele somente em casa. E a gente lá batendo papo, sobre outras coisas, inclusive, a gente ligou a televisão. E colocamos na tupi. Porque era uma das mais assistidas na época, mais que a Globo. Uhum. E começamos a assistir. Só que de repente cortou o sinal da Tupi. Quer dizer, cortou o sinal. Hoje eu digo cortou o sinal, mas para mim era como se tivesse entrado uma outra programação dentro da TV. Né? Terminou, um, sei lá, uma novela e entrou um programa. Enfim, coisas assim. Não, entrou. E o que era a cena do, do programa? Era um local onde você parecia um fundo infinito, você não via nada, como se fosse um estúdio. Mas não tinha microfone, não tinha nada. Parecia uma espécie de uma bancada que não dava para ver direito como era. E havia o que a gente percebeu que eram alguns seres na bancada. E eles começaram a conversar entre eles, no idioma deles, e a gente começou a entender, eu olhava para a cara do Helder. Que, que programa é esse que a gente tá vendo? Ele falava para mim, não sei, cara, mas tá interessante, vamos ver. Eu falei, claro, vamos ver, pô, interessa a gente, né? E, e a gente assistiu aquilo, aquele programa, não sei quanto tempo, não me lembro exatamente quanto tempo demorou, se foi 20 minutos, meia hora, qualquer coisa assim, né? Assistimos toda a conversa, tudo que eles falaram entre eles, tinha coisa que eles falavam. Que pareciam que era pra gente, porque encaixava na nossa história. Eu olhava pro Elder e falava, mas que coisa estranha, cara. É. De repente, corta a imagem e volta a Tupi. falei, porra, que coisa mais esquisita. Aí o Elder falou assim, pô, mas é, será que todo mundo viu? A gente começou a perguntar para pessoas que possivelmente naquele horário estavam ligados com a TV Tupi amigos nossos, mãe de amigo nosso, enfim. Ninguém viu isso. As, as pessoas que a gente conseguiu checar, que naquele mesmo horário estava assistindo televisão, ninguém viu isso. Falei, o Helder, nós vimos um programa que ninguém viu. Ele falou, é. Acho que sim, mas vamos checar mais um pouco. Porque eu sempre fui muito chato com isso. Eu checo até a última consequência. Eu não sou de acreditar de primeira. Falei, então vamos, vamos checar. E como eu tinha já esse pequena. Facilidade lá na TV Tupi, não que eu conhecesse todo mundo, nem era nada da TV, mas, enfim, eu pedi para um amigo meu que era mais chegado, falei assim: dá pra gente checar? Não, vamos checar a programação. Que dia foi? Eu falei, foi anteontem, em tal horário, de tal em tal horário, tá não foi checar, não. A gente transmitiu aqui, foi isso, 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 isso. Ou seja, praticamente uma transcomunicação através do, da TV em preto e branco, que a gente assistiu de um. Um bate-papo, sei lá, do que que era aqui, não. Num... Entre seres, eram os quatro seres sentados e conversando entre eles e falando sobre coisas que parecia que era pra gente. Tinham muitas coisas que falei, peraí, pera, parece que tá falando comigo alguma coisa que eu. Bom, parece que tá falando com você e tal. Eu ficava com o Helder assim, entendeu? E a gente ouviu aquele bate-papo todo, quer dizer, ou seja. Nós passamos por um momento de, sei lá do que, de uma transcomunicação, não sei se foi. Não tinha como gravar naquela época, não existia isso. Não tinha cassete não existia nada, né? E. É uma coisa bizarra para a época, né? Porque não é uma é. coisa comum para aquela época. Hoje em época. dia é comum. É, hoje em dia as pessoas se preparam, tem equipamentos, fazem uma é. série de coisas. Mas naquela época. E a gente fez todo esse. Essa checagem, entendeu? Então, realmente, nós vimos um programa como eu falava sempre para o Helder. Helder, lembra daquele programa que só nós assistimos? Ele falava: Pô, lembra que o cara falou isso? É, eu entendi isso, mas num idioma estranho, mas eu entendia. Eu falei, pois é, estranho, né, o cara? Porque eles falavam, mas eu entendia. Eles não deixavam de falar num idioma esquisitíssimo. Né? Mas eu entendia o que eles estavam falando, perfeitamente. Não é que eu ouvia uma voz na minha mente em português, traduzindo, tradução simultânea. Não era isso, não. Eu simplesmente entendia o que eles estavam falando. Tudo. Entendeu? E não era o mesmo idioma, não. Hein? Cada um tinha um idioma diferente, eles se entendiam, e nós entendimos que os quatro falavam. E quatro, provavelmente, de origens diferentes, porque eles eram bem diferentes um do outro. Né? Então. Eu acho que isso é uma coisa estranha, né? No mínimo estranha, né?